E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Um dos assuntos mais comentados recentemente nessa, nesse mundinho atlético-paranense, da galera que acompanha mesmo, tá todo dia aqui nas lives, vê os vídeos. Essa galera que eu valorizo tanto é a sequência que vem agora pro Atlético, né? Uma sequência de alguns jogos super pontuáveis no Campeonato Brasileiro, podemos dizer assim. Sequência de decisão tanto na Copa do Brasil quanto na Copa Libertadores, de eu definir maio, como mês da afirmação do Atlético, e junho, eu acho que pode ser o mês da consolidação, podemos dizer assim, da consagração, da afirmação, então a gente vai entender porque esses dois meses eles são, um já foi, né, mas eles são fundamentais para a temporada do Atlético como um todo, que, que é uma temporada de algumas oscilações consideráveis, né, desde o começo da temporada o Atlético é ele, ele não consegue acompanhar a expectativa que se tem sobre ele. Eu acho que esse é o grande ponto a ser levado em consideração sobre o Furacão. Sabe, é um time que, que carrega uma expectativa muito alta e nem sempre essa expectativa ela foi acompanhada de desempenho. Porque a expectativa é tanto para desempenho quanto para resultado. E teve alguns momentos que a gente não teve nenhum e nenhum. Beleza? Então deixa o like, se inscreve no canal. Vou mandar um salve aqui para todos os nossos patrocinadores. KTO, lembra do nosso código: três pontos, evolução Pisos e a United vinha a melhor academia de Curitiba. Show de bola. Então, para a gente ver os meses, tanto de maio quanto de junho, eu acho importante a gente lembrar como foi abril, sabe? Abril foi um mês muito confuso é, no Atlético de, de maneira geral. Lembrando que até o jogo contra o São Paulo. O treinador do Atlético era o Alberto Valentim, né? O Atlético ele tem é, duas mudanças de treinador num período muito curto. Então, em, em abril a gente começa é, tanto o Campeonato Brasileiro quanto o Libertadores, estreando mal. O empate contra o Caracas foi determinante assim para a gente não terminar em primeiro no grupo do, da Libertadores. E a derrota para o São Paulo ela foi vexaminosa assim. Foi uma derrota assim que o Atlético ali nos esboçou. Capacidade de reação nenhuma ao longo do jogo, sabe? E, e tiveram algumas vitórias contra The Strongest, Tocantinópolis e Flamengo. Nesse momento aqui, parecia que o time ia com o né? O Carilli estreia contra The Strongest, então você tem três vitórias nos primeiros quatro jogos, você parece que vai vai deslanchar, você parece que vai encontrar um caminho positivo ao longo da temporada. Mas aí as derrotas, elas voltaram a aparecer. O time até faz um bom primeiro tempo contra o Libertar e depois com o time em reserva pede o América Mineiro e gera uma temporada de muita oscilação, né? Se a gente pegar os resultados anteriores, a gente vai ver é, resultados esquisitos no campeonato paranaense, a gente vai ver resultados esquisitos é, nas competições que o Atlético já vinha jogando. Então, eu acho que isso aí só foi uma sequência para as oscilações que tanto atrapalharam a confiança do time, as oscilações que tanto dificultaram que o Atlético ele tivesse é, como eu falei o início de temporada, que se imaginava. Existem vários fatores, planejamento, é, uma escolha errônea uma sequência errônea de, de, de técnicos ali. Por exemplo, o Valentim, é, ele foi deixar o Atlético no dia 4 de abril. Então, assim, em muito tempo antes a gente já sabia que, que essa sequência ela, ela não ia dar certo com, com o Valentim no comando do Atlético. Então, beleza... A gente viveu esse, esse abril extremamente confuso de derrotas. Foram três vitórias contra Tocantinópolis, Flamengo e The Strongest. Três derrotas contra América Mineiro. Não foram mais derrotas, foram quatro derrotas contra é errado. São Paulo, Atlético Mineiro, Libertar e, e América Mineiro. O um empate contra o Caracas. Teve mais derrotas do que vitórias contra é errado. Aí chegou maio, né? Você tem o jogo contra o The Strongest, que foi o jogo que. que... Resultou em mais uma troca de treinador. Nesse momento aí, tava todo mundo desesperado. Acho que, que ninguém tem é, o que falar em relação a, ao medo que bateu. A gente toma 5x0 e acontece uma demissão zero perfil do Atlético, sabe? Zero, zero perfil do Atlético, que foi a demissão do Carilho. O Atlético costuma ser convicto, o Atlético costuma ser. É, acreditar muito no trabalho dos seus treinadores, né? Já tiveram alguns casos de treinadores que não faziam bom trabalho e seguiram no cargo, como foi o caso do Diniz, como foi o caso do próprio Alberto. E essa demissão do Carilli, cercada de muita, muitas dúvidas, assim, ela, ela agravou ainda a situação naquele momento. E o Atlético, ele precisava muito ganhar do Ceará, sabe? Era uma resposta quase que obrigatória que o Atlético precisava dar naquele momento. É, pensando no time mesmo, cara, era um time com a confiança lá embaixo, era um time que não conseguia desempenhar é, o futebol que, que a gente sabe que esse, que esse time tem, sabe? A gente olhava para o Atlético, criava uma, duas, três chances, tomava um gol, desmoronava e emocionalmente. E a gente vem de um 2021 que mentalmente o Atlético ele é muito forte, né mentalmente o Atlético ele consegue é, entregar resultados onde não se imaginava. E a vitória contra o Ceará talvez tenha sido a vitória mais importante na temporada até agora. Considero duas vitórias fundamentais nesse mês aí: tanto o Ceará quanto o Libertar. Porque Libertar deixa a gente vivo na Libertadores. Até o jogo contra o Libertar existia um receio. Putz, será que o Atlético vai se classificar? Será que o Atlético não vai se classificar, sabe? O Atlético. Na Libertadores ele teve muito mais sorte do que juízo. E, e as outras vitórias, elas mesmo que aconteceram até em modo automático, apesar de bom desempenho, sabe? Havaí, Caracas e Cuiabá, o time, ele conseguiu ter um bom desempenho, óbvio, jogadas coletivas, um, um bom repertório ali, mas é, eu acho que contra o Libertar talvez tenha sido o um jogo que a gente tem enfrentado melhor adversário e tenha sentido mais dificuldade, sabe? Contra o Tocantinópolis era. era... Óbvio que as coisas iam acontecer então é diferente do mês anterior, onde a gente teve mais derrota do que vitória. Maio foi um mês para estabilizar para recuperar a confiança dos jogadores, para definir o um modelo de jogo. Então, muita coisa aconteceu em maio e obviamente, muito através da chegada do Filipão, do Paulo Turra, do Prestele, a, a promoção do Wesley, que, que é um protagonista dessa vitória contra o Ceará. Né? a partir do momento que, que as demissões do do Carilli, do Lazarone, do Mauricinho acontecem, você olha assim, você pergunta: "Caramba, quem vai comandar o time?" E o Wesley assume esse papel e, e eu acho que até de maneira justa ele acaba promovido para essa, essa comissão principal do Atlético. Aí chega o junho da afirmação, né? Será que a gente será que a gente vai é, afirmar que vai ser um junho da afirmação, o, o calendário do futebol brasileiro. Eu sei que o Atlético ele tem elenco agora e acho que, que é por isso que, que existe uma esperança até do Atlético encarar da melhor maneira possível toda essa sequência que vem aí. Mas são oito jogos e três competições. O Atlético joga tanto pela Copa do Brasil, tanto pela Libertadores, quanto pelo Campeonato Brasileiro e pega Santos, Juventude, Fortaleza, Corinthians, Curitiba e Red Bull. Bragantino pelo Brasileirão, a gente ainda vai saber o nosso adversário na Copa do Brasil e a gente pega o primeiro jogo contra o Libertar na Arena. Acho que não precisa nem falar que o jogo mais importante, pelo menos até agora, acaba sendo esse jogo contra o Libertar, né? O jogo contra o Libertar. Provavelmente o Atlético vai buscar um, um jogo intenso para construir uma vantagem, até pensando no jogo no defensores da Utiaco, o Atlético precisa conseguir... O Atlético precisa conseguir essa classificação e, naturalmente, é, em casa é onde o Atlético tem mais força, sabe? Então, que o Atlético continue melhorando. Eu acho que cada joguinho desse vai ser um passo para o Atlético continuar melhorando para o momento mais importante do mês, que é esse jogo do dia 28. Então, economizem para estar na arena. E, e no Campeonato Brasileiro, sim, o Atlético ele pega até uma boa sequência. Se a gente for olhar a tabela, o desempenho dos adversários. Se eu pudesse citar os jogos mais difíceis, é Fortaleza, Corinthians e Red Bull Bragantino, talvez os melhores times que a gente vai enfrentar, mas são times que não vivem um grande momento, sabe? Fortaleza oscilando muito é, no Campeonato Brasileiro, Corinthians de altos e baixos nesse trabalho do Vitor Pereira e o Bragantino, talvez vivendo a pior fase desse projeto do, do, do Red Bull no Brasil, né? Junto ao Bragantino. Então a gente está falando de três jogos pontuáveis jogos contra Santos, Juventude, Coxa também eu acho que estão que num, num nível bem parecido assim. Acho que o Atlético ele precisa olhar muito para o próximo jogo pensando nesse processo de evolução, né? O jogo contra o Santos a gente tem o jogo contra o Libertad como mais importante, mas o jogo contra o Santos nesse momento talvez seja o mais importante porque o Atlético ele vem dando passo atrás de passo buscando evolução. Óbvio que o Atlético melhorou desde aquele abril terrível que a gente viu. Mas é um Atlético que defensivamente precisa melhorar o jogo aéreo, precisa melhorar a sua saída de bola, precisa ter um pouquinho mais de repertório ofensivo que vem atacando só pela esquerda. Então, assim, cada jogo desse vai ser um ensinamento, ou a gente vai precisar do nosso elenco, é óbvio, sabe? É óbvio, nítido, claro, e cristalino que o nosso elenco ele vai ser fundamental, e, e vão ser alguns jogos de afirmação, né? O jogo, por exemplo, contra o Santos talvez seja o, o jogo mais difícil da era Filipão, os confrontos contra a juventude e Fortaleza. Vão ser os jogos que a gente vai se consolidar ou não fora de casa. A vitória contra o Cuiabá foi o, o, o mero uma mera, mera obra do destino, a gente vai começar a pontuar fora da Arena também, que vem sendo uma dificuldade na temporada? Sabe, os próprios jogos de mata-mata, será que o Atlético vai mostrar a força mental que já mostrou em outras temporadas nesses jogos decisivos, com o contorno um ali de cara, você não pode errar? Os jogos de mata-mata eles têm esse contexto então é um junho que que começa nesse sábado de muita expectativa de muita ansiedade é é o que a gente brincou né parecia que quando o Atlético tava mal tinha jogo toda toda semana e agora que o atlético tá bem é um jogo a cada sei lá quanto tempo mas interessante a gente interessante a gente perceber como como as coisas estão mudando sabe de abril para maio já é uma situação e a gente pode fazer até um mês melhor assim eu acho que o mês ideal é Vencer os jogos em casa no Brasileirão, Santos, Corinthians, Bragantino. Vencer um fora, pontuar em outro, pode perder o outro, sabe? Conseguir a vitória nas Copas. A gente está chegando no momento que cada derrota ela é muito. Cada derrota ela é muito nociva dentro da temporada, né? Uma derrota ela pode ter um contorno ali de crise considerável. Então, espero que a gente espero que a gente faça São um Junho tranquilo, diferente do que foi abril, bem mais parecido do que foi maio. Valeu, rapaziada!